Era uma vez um site muito animal. Animal? É, uma página na internet que mais parece uma casa para cães, gatos e outros animaizinhos de estimação. Lá a gente vira artista. Artista? Sim, tem nossa foto, nossos dados e muita gente acessa para saber mais sobre a gente. Que legal! www.casadofilhote.com.br. Tô esperando, hein?